Boa tarde, meus amores. Boa tarde, turminha do quarto ano. E aí? Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão, turminha? Quarto ano sul, quarto ano torre. Hoje nós fizemos uma troca, pessoal, que a Ju precisou ir resolver, não é? Um probleminha dela. E a tia Fabiana hoje ficou no lugar, tá bom? Sexta-feira a tia Ju fica. Nós trocamos só os dois dias, tá bom? Joia, vou abrir o grupo. Vamos lá, turminha do quarto ano. Ó, então hoje eu irei trabalhar com vocês ciências. Combinado, meus amores? Vamos lá, turminha, nessa nossa primeira aula. Oi, Mariana. Oi, Mariana da Torre, não é? Júlia também, Júlia Salles da Torre, não é isso? Oi, Fran, boa tarde, Florzinha. Oi, Júlia Nicole, boa tarde. Boa tarde, Laila Mel. Rian, também da Torre, Enoado, Queissu. Boa tarde, meus amores. Ó, um beijo no coração de cada um. Oi, Sara, boa tarde, Sarinha. Boa tarde, meus amores. Então, vamos lá. Boa tarde, meu lindo. Beijo no coração de cada um de vocês. Hoje nós iremos... Oi, Ana Beatriz do Queissu. Boa tarde, minha linda. Emanueli do Queissu, não é isso? Então, vamos lá, meus amores. Presta bem atenção. Evelyn Carla, boa tarde. Boa tarde, meus amores. Uma tarde recheada, ó, de coisas maravilhosas. Não é? Uma tarde de paz, tranquilidade para a turminha do quarto ano. Turminha, ó... Show de bola essa turminha, né? Andressa, boa tarde, meus amores. Gente, vamos lá. Ó, então hoje, como eu expliquei para vocês, né? Nós temos uma aula, certo, meus amores? Porque tia Fabiana trocou com tia Ju. Então, tia Ju vai dar aula na sexta e tia Fabiana está dando aula hoje. Então, a aula que era na sexta, eu vou trabalhar com vocês hoje. Certo, turminha? Então, vamos lá. A Fabiana já falou, não é? Que vai trocou só os dias. Bom, turminha? Então, vamos lá, meus amores. É, seguindo a aula, João Pedro. Boa tarde, João. Boa tarde, meus amores. Gente, presta bem atenção. Deixa só a Fabiana ver aqui uma coisa. Eu tava olhando, presta bem atenção. Deixa eu só explicar. Oi, Thaisa. Boa tarde, minha linda. Eu estava olhando as tarefinhas, certo? Do Classroom. Tarefinha lá do Google Sala de Aula. Presta bem atenção. Então, eu percebi que alguns alunos não cumpriram. Ou seja, não fizeram a tarefinha. Ou fizeram e não conseguiu enviar, não sei. Presta bem atenção. A gente fez a VA1, que é aquela avaliação diagnóstica, não é isso? Aí depois tia Fabiana foi lá, colocou a atividade do paradidático, mergulho no espelho, de para vocês, que ia valer para as ciências e para a matemática. Só um pouco, presta só atenção, eu quero que vocês prestem atenção, ok? E depois colocou outra atividade relacionada com ciências também. Coloquei a atividade de matemática, de ciências e uma do paradidático, que era para a matemática e para as ciências. Então, no total, só de tia Fabiana tem quantas tarefas? 3. Fora a atividade diagnóstica, né? Que foi feita naquele horário. Oi, Evelyn Moreira. Boa tarde, minha linda. Presta bem atenção agora. Aí hoje eu fui lá, porque eu tenho que fechar o boletim. Eu tenho que botar as notas pra gente sair o boletim de vocês. Aí eu fiquei triste, porque alguns alunos não fizeram. Presta bem atenção agora o que eu vou falar. É para ir agora no momento da aula fazer? Não. Ok, turminha? Não. Não é ir para no momento. Oi, Davi Lucas, meu lindo. Boa tarde, meu amor. Então, deixa eu só falar assim, mais ou menos, quem foi que não fez. Alice, não fez. Clara Rayane, está faltando fazer matemática. E está faltando também, Clara Rayane, a de ciências. Você não fez, Clara Rayane. Certo? Emanueli também não fez a de tia Fabiana ainda. Tá lá o seu nome, tá pendente, Emanueli. Rubens está pendente, Jefferson está pendente, certo?
Eu vou dizendo só os nomes que estão lá pendentes. Quem fez, eu não vou dizer quem fez. Vou dizer só quem está pendente. Então, tem Alice, Clara Rayane, Emanueli está pendente, tem que ir lá fazer depois. Ok? Aí, deixa eu ver mais. Jefferson. Aí tem Rubens. Gabriel Paulino, já falei, né? Então, tem esse pessoal aí que esqueceu de ir lá fazer. Rian. Tá faltando a de ciências, Rian. Você fez uma e esqueceu a outra. Certo, gente? Então, teve alguns alunos que fez uma e esqueceu de fazer a outra. Aí, tá lá, pendente. Deixa eu ver aqui a do paradidático. Quem foi que esqueceu? Júlio. Esqueceu também do paradidático. Aí, o restante é tudo igual. Rian esqueceu do paradidático. Emanueli também, novamente, seu nome tá aqui. Certo, gente? Então, tem alguns nomezinhos. Rubens, Jefferson, já falei, né? Então, quem eu não falei o nome é porque já tá ok. Certo? Só quem eu falei o nome é que falta ir lá fazer. Então, gente, cuida lá. Rian, sim! Deixa eu ver aqui. Riane, eu acho que Riane também, minha linda. Você precisa ir lá depois do Classroom fazer a tarefinha de ciências, a BA2. Tá faltando lá, tá, Riane? Tá aí, Thaisa, tá ok? Alice Marie também precisa ir lá fazer as tarefinhas, viu, Alice? Não tem nenhuma de Alice. Thaisa tá ok. Davi Donato tá ok também, que não tem o nome dele lá, é porque tá ok. Só tô falando de quem está pendente, que precisa ir lá fazer. Mas agora, no momento da aula, não, no final. Legal? Oi, Renato, boa tarde, meu amor. Boa tarde, meu lindo. Certo? Então, vamos seguir a nossa aula. Riane, depois vai lá no Classroom e faz a tarefinha, tá, minha linda? Riane, Alice precisa ir lá também, né? Clara Rayane precisa também ir lá, Clara Rayane. Emanueli também precisa ir lá, Emanueli. Tem algumas tarefinhas que precisa ir lá. Joia, turminha. Vou seguir agora a nossa aula, ok? Se eu não falei o nome é porque cumpriu. Parabéns, ok, turminha? Tem gente que tá lá e ficou pendente essas tarefinhas. Joia. Riane também, eu já falei. Riane, já falei. Né? Júlia Nicole já foi lá, já fez. João Pedro tá lá fazendo, né? Então tá faltando Gabriel Paulino, esse pessoal. E a Fabiana já falou, ok? Vamos lá. Alice Marie também precisa ir lá, viu, Alice? Lá no Classroom fazer suas tarefinhas que estão atrasadas. Legal, turminha? Então, ó, beijo no coração de vocês, todo mundo tá ok, parabéns pra quem tá, ó, no, né, quem já fez, quem já cumpriu, Júlio, meu amor, eu preciso depois que você vai lá no Classroom cumprir a tarefa que tá faltando, tá bom, meu lindo? Agora na hora da aula não, tá certo? Só quem eu falei, gente, só quem eu falei, não vou citar nomes mais, ok? Só quem eu falei. Pessoal, vamos lá, boa tarde. Uma tarde recheada de coisas maravilhosas. Olha que legal. Então, vamos lá, meus amores. Ó, tia Fabiana agora vai fazer o quê? A nossa oração. Vamos lá, meus amores. Vamos fechar os nossos olhos, ó. Vamos lá mexer um pouquinho. Braço direito, braço esquerdo. Estica um pouquinho, né, ó. Direito, esquerdo, subiu, desceu. Vamos lá, gente. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que Deus abençoe cada um de vocês, que Deus abençoe a sua família, que Deus abençoe a nossa escola, os nossos funcionários, os nossos professores, não é? Os nossos diretores. Então, ó, um beijo no coração de cada um de vocês, ó, um abraço bem apertado aqui, Fabiana. E vamos lá, gente, ciências, vamos fazer a nossa correção da nossa última aula, que foi a semana passada. Presta bem atenção, turminha. Ó, ok, depois da aula, isso mesmo, agora não, só depois da aula. Ó, beijo no coração depois da aula. Muito bem, Alice, agora não, tá bom? Agora é momento de aula. Quem não fez, só depois da aula, tá bom? Porque se fizer agora no momento da aula, chega a mensagem pra tia Fabiana. E eu sei quem é que está desobedecendo. Legal? Então vamos lá, para quem fez, já tá tudo ok?
parabéns, certo? Alguns que ainda não fizeram, vai lá bem rapidinho, porque eu preciso hoje, certo, turminha? Vamos lá, pessoal. Eu virei... Deixa eu pegar aqui o livro de vocês. Ó, gente, nós estamos trabalhando em ciência, a gente começou a trabalhar crosta, não foi isso? A gente começou a trabalhar as rochas, olha que legal. A crosta terrestre foi o nosso assunto. A gente trabalhou o núcleo, a gente falou do manto, a gente falou da crosta, do manto e do núcleo, não foi isso? E também a gente falou das rochas. Legal. Ah, professora, a gente falou das rochas magmáticas. Nós falamos das rochas sedimentares. Nós falamos das rochas metamórficas. Muito bem. E a semana passada, nós falamos também sobre as rochas e a história da Terra. Lembra? Que a gente falou dos fósseis. Ah, legal. Muito bem, a gente falou isso mesmo, professora. A aula não estava muito legal lá na unidade da torre, mas dava para a internet, mas dava para alguém, né? De vez em quando a gente volta. Então, vamos lá, pessoal. Tem aí uma experiência para se fazer, só que o ideal era a gente fazer no grupo, né? Todo mundo presencial, fazendo com massa de modelar. Mas então, a Fabiana passou para a página 36, olha bem. Vamos lá. Ó, hoje são 23, é isso, gente? Isso, 23 do mês 9, né? De 2020, olha que legal. Gente, qual é a página? Vamos lá. A página é a 36. Olha, estou trabalhando ciências hoje, ok, turminha? Para quem chegou depois, a gente fez uma troca, eu e tia Ju, ok, turminha? Só hoje, certo? Tia Ju dá aula na sexta e eu estou dando aula hoje na quarta, que seria a minha folga. A gente só fez essa troca, legal? Para que vocês possam entender. Então, acho que nós só temos uma aula hoje. Então, vamos lá, turminha. Ó... Então, presta bem atenção. Essa página 36, turminha, olha que legal. Só um minutinho, tá? O Alice, Alice, sem figurinhas, eu agradeço, tá bom, meu amor? Sem figurinhas, eu agradeço, Alice. Certo? Sem figurinhas, meu amor. Certo? Ó, gente, eu vou fazer a correção, página 36, certo, pessoal? Correção coletiva de ciências, é ciências, a disciplina de ciências, ok? Obrigada, Alice. Gente, primeiro eu vou fazer a correção da 36, depois eu faço da 37, combinado, turminha? Então, posso seguir agora com a nossa correção, ó, presta bem atenção. Seguindo, tá, meus amores? Ó, na página 36, olha que legal. Tem uma, duas, três questões lá em cima pra gente responder. Mas diz assim, ó. No modelo de fóssil que você construiu, isso aí era de acordo com o experimento. Como nós não fizemos o experimento, então nós iremos direto para onde tem atividades. Aqui, turminha, ó. A gente vai direto pra cá, certo? A número 1. Legal. Pronto, a gente vai logo direto para número 1, certo, meus amores? Ó, número 1 diz assim, lá em ciências. A imagem a seguir mostra uma rocha sedimentar, formada por várias camadas de sedimentos. Observe-a e depois responda as questões. Então, vamos lá. Tem aí letra A, B, não é? Da número 1. Ah, tia, eu acho que não cabe aqui. Você pode responder no seu caderno de ciências. Ah, tia, eu imprensei um pouquinho. Vai caber sim. Certo, turminha? Vamos lá. Ó, preste atenção. Essa rocha aí, ela fala o quê?
que são uma rocha formada. Vamos lá? Cadê? Deixa eu ver fazendo encontrar aqui. É uma rocha formada, certo? Por vários o quê? Por várias camadas de sedimento, gente. Então, tem a letra A e tem a letra B. Diz assim, qual das camadas indicadas na imagem é a mais antiga e por quê? Gente, aí vocês vão responder. A camada, ó, B, certo? Pois, quem não fez pode fazer agora? Pode sim, ok? Amores, ó. Então, ó, a letra A. Ah, tia, não coube aqui, tá apertadinho. Pode escrever no caderno? Pode sim, o caderno de ciências, tá bom, gente? Ah, tia, eu vou imprensar aqui, vai dar. Tudo bem, vai caber. Então, aqui, ó, letra A. Ó. A qual das camadas indicadas na imagem é a mais antiga, gente? É a A ou é a B? Então, aqui disse a camada B. Por quê? Pois ela está mais próxima da base da rocha. Certo, gente? Aí vem agora a resposta da letra B. Vamos lá, turminha. Letra B, esse é o número 1 da página 36. Ah, tia, eu não fiz. Posso fazer agora? Pode sim, ok? Sem problemas. Pessoal, isso aí estava no grupo para fazer desde a semana passada, ok? Muito bem, ó. Teve gente que fez aí. Parabéns para quem fez, ok? Então, vamos lá. Quem não fez, pode fazer agora? Pode sim na correção, né? Porque isso aí foi da semana passada, turminha. Certo? Vou seguir a aula. Gente, diz assim, ó. Um pesquisador deseja investigar a presença de fósseis de duas espécies de animais nessa rocha. Uma que viveu há 500 mil anos e outra que viveu há 150 mil anos. Em qual das camadas indicadas ele teria mais chances de encontrar o fóssil de cada um desses animais? Então, vamos lá. Vou explicar passo a passo, ok? Ah, gente, tia, no livro não tá cabendo. Posso fazer no meu caderno? Pode ir lá no caderno de ciências. Tia, vou fazer aqui no livro mesmo. Legal, vamos lá. Vamos lá, meus amores. Ó, o fóssil da espécie que viveu há 500 mil anos, certo? Ó, encontrado. Na camada B, certo, gente? Já o fóssil, lá, turminha, não pode ter perder tempo, não. Ó, vamos lá. E Fabiana, eu fiz, escrevi com minhas palavras, tá ok? Tudo bem, estando coerente, estando de acordo, ótimo, certo? Gente,
O fóssil da espécie que viveu há 500 mil anos poderia ser encontrado na camada B. Já um fóssil da espécie que viveu há 150 mil anos seria mais... Seria... Vou botar aqui, pequenininho, mas dá pra ver. Encontrado... Ok, meus amores, vão aí. Essa é a número 1, gente. A letra A e a letra B do número 1. Alice, sem brincadeiras, sem gravuras, eu agradeço, tá certo, meu amor? Certo? E tem algumas aí, Alice, tem algumas aí sua, veja se tá de acordo, ok, minha linda? Dá uma olhadinha aí. Ó, Alice, a sua número 2 não é histórica, não, a resposta. Eu vou corrigir daqui a pouquinho, tá? Análise das rochas não é histórica o nome, ok, meu amor? Dá uma arrumada aí quando eu for fazer a correção, ok? A número 2. Vamos lá. Não, minha linda, a número 2 não é histórica, Alice. É outra palavra, tá certo? A número 2 não é o nome histórica, não, tá certo? Peço que você vai lá e dê uma ajeitada, uma arrumada quando eu corrigir agora, tá certo? Sem problemas. Ok. Vamos lá, meus lindos e minhas lindas, que a Fabiana vai apagar pra gente seguir. Ó, já coloquei no grupo, essa aqui que a Fabiana já colocou no grupo. Certo? E agora vou corrigir as outras. Ó, essa aqui já está no grupo de vocês. Gente, a número 2, preste atenção. Deixa eu secar um pouquinho. Preste bem atenção, tá no grupo aí de vocês. Gente, a número 2 diz assim, a gente agora vai trabalhar sobre as rochas, não é? Falando sobre as rochas, diz assim, ó, sobre as rochas, complete as frases a seguir. A, análise das rochas, qual é o tipo de rochas que pode revelar diversas informações sobre a história da Terra? São as rochas sedimentares, são as metamórficas, quais são? Então, aqui é a número 2. Preste atenção, a letra A, certo? São sedimentares. Então, vai lá. As rochas sedimentares podem revelar diversas informações sobre a história da Terra. São as rochas sedimentares. Você vai lá e corrige, ok, meus amores? Na letra B, vou seguir. C e na letra D. Então, aqui é na página 36 e 37. Certo? Vamos lá. Então, agora diz assim, restos e vestígios preservados de animais ou plantas que viveram há milhares ou milhões de anos são chamados de... Então, vamos lá na letra B. Fósseis. Isso mesmo. Olha que legal. Fósseis.
Na letra C diz assim, a formação dos fósseis pode ocorrer de... Aí você vai lá, ó. Diferentes maneiras. Letra D diz assim, o estudo dos fósseis pode auxiliar na compreensão das condições o quê? Então, vocês vão estar ambientais. Olha que legal. Certo, meus amores? As condições ambientais da Terra em determinados períodos. Certo, gente? Então, a número 3, é preciso, peraí, deixa eu fazendo, colocar a correção para vocês, só um minutinho, tá? Turminha, vamos lá, seguindo. Gente, a número 3, ela diz assim, o primeiro dinossauro de grande porte montado no Brasil recebeu o apelido de Dinoprata, certo? Pois ele foi encontrado no município de Prata, em Minas Gerais. Esse fóssil estava exposto no Museu Nacional do Rio, no Rio de Janeiro, que infelizmente, gente, foi destruído por um incêndio em setembro de 2018, certo? Para conhecer a aparência e o nome científico desse dinossauro, era para vocês recortar as imagens da lateral da página, presta bem atenção. E monte o quebra-cabeça no espaço a seguir. Gente, quem não fez, depois vocês vão lá. Ó, essas peças aqui, certo? Vocês vão, ó, recortar e tentar montá-lo aqui. Certo, meus amores? Depois, agora a gente vai escrever o nome dele, científico, e falar um pouquinho sobre ele. Joia? Vamos lá. Vai seguir. Ó, turminha, vamos lá. Ó, iremos agora, preste atenção. Eu irei para o número 3, certo? Página 37. Deixa eu fazer apagar isso aqui. Página 37, ok? Vamos lá. Gente, o número 3, presta bem atenção. Mas, tia, eu não fiz. Eu vou recortar agora? Não, deixa para recortar depois, ok? Certo? Agora, quem fez, ótimo. Vamos lá, prestando atenção. Não, não vai fazer agora não, ok? Faz só a parte escrita, a de recortar, de montar. Depois você faz com um pouquinho de tempo, com mais calma, tá certo? Não, não faz agora não, viu, gente? É para ter feito em outro momento. Agora é só a correção. Joia? Então, vamos lá. Ó, a letra A do número 3 diz assim, encontre na imagem e escreva o nome científico do Dinoprata. O nome científico dele é bem, ó. Certo? A letra B.
letra B diz assim, ó. Ó, o nome dele, esse é o nome dele científico, mas o apelido dele é Dinoprata. Então você agora faz a parte escrita, quem não fez. Depois você, com mais tempo, com calma, você recorta e monta. Legal, turminha? Então aqui diz assim, ó. Com a ajuda de um adulto, faça uma pesquisa sobre esse dinossauro, citando o período e a região em que ele viveu, sua alimentação, seu tamanho, entre outras informações. Se alguém fez, ótimo, pode colocar a foto no grupo. Se alguém fez essa pesquisa. Tia, eu não fiz, porque a aula era sexta-feira, eu ainda não sabia, entendeu? Esqueci, então vamos lá. Encher aqui o lápis. O Dinoprata vive, eu vou seguir, tá, gente? Porque eu vou encher o lápis. Durante. Vou seguir. Eles se alimentavam de plantas e quando adulto, né, amar. Metros de comprimento, certo? E a. E aí eu fiz, mas eu encontrei outras informações. Ótimo. Olha que legal, turminha. Veja aí se você fez. Se não fez, pode fazer agora sim, a parte escrita sim, vai lá e faz, ok? Vamos lá. Legal, ó, teve alguém que montou aí, muito bem, é o nome dele lá em cima, não é isso? Muito bem, olha aí, que legal, ó. Esse nome quando você monta, aparece o nome dele científico, o nome científico, isso mesmo. Muito bem, turminha, isso mesmo. Legal.
Davi Lucas, muito bem, Enoá, Davi Lucas que fez, não é? Muito bem, parabéns, turminha, legal. Sara também que fez aí, muito bem, ó. Quem encontrou outras informações sobre ele? Joia, turminha. Enoá não montou, né, Enoá? Depois você vai, agora não, no momento da aula não. Depois com mais calma. Certo? Quando tiver mais um tempinho. Ó, aqui diz assim, ó, Dinoprata viveu durante o período Cretáceo, né? Há cerca de 80 milhões de anos na América do Sul. Ele se alimentava de plantas e, quando adulto, chegava a medir 13 metros de comprimento. Olha bem, certo? E a pesar cerca de 9 toneladas. Olha bem, pessoal. Ok, eu vi aí que teve alguns que encontraram, fizeram. Ó, certo, muito bem, turminha. Vocês estão de parabéns, olha que legal. Todo mundo aí ligadinho, né? Todo mundo fazendo as atividades, certo. Ok, Evelyn, tá bom, esqueceu sem problemas, tá bom. É porque a gente só tem aula de ciências na sexta, mas eu, né, antecipei porque tia Ju precisou, ok? Sem problemas. O bom é fazer, tá certo? Fazendo tudo ok. Às vezes ela esquece porque coloca na agenda, né? E às vezes vocês esquecem, mas sem problemas. Então, vamos lá, turminha. Presta bem atenção agora. Ó, vamos lá. Vamos ver aí. Presta bem atenção já, pessoal. Terminaram. Posso apagar para a gente poder seguir? Ó, pessoal, na página 38, presta bem atenção agora. Tenho agora o que vocês... Agora eu sei que é sobre o que nós estudamos. E lá embaixo tem uma pesquisa, certo? Que é feita sobre os impactos ambientais. Então, vamos lá. Irei para a página 38... Quem já copiou, quem ainda não montou, depois você vai lá e monta, legal, turminha? Vamos lá. Ó, deixa eu só apagar aqui pra gente poder passar. A gente vai para a página 38 agora, ok? Vamos lá, pessoal, só um minutinho, tá? Não, hoje não, tá? Hoje não, não acabei ciência ainda não, ainda falta a página 38, tá, gente? Não, não irei usar não, tá bom? Ó, classe, presta bem atenção.
Hoje são 23, 9, 2020. Vamos lá? Em... aí vocês... tem não, gente, a página. Página, vamos lá. Quero vocês todos na página 38. Ok, meus amores? Não. Não irei usar agora o volume 4, não, tá certo? Estou acabando, porque a gente está terminando já o terceiro bimestre. Aí nós iremos iniciar o volume 4 quando acabar o terceiro bimestre, legal? Então, vamos lá. Hoje não, tá bom? Página 38, pessoal. Todos na página 38. Legal? Ainda tem uma atividade aí para ser feita. Ó, vamos lá. Podemos, turminha? Página 38. Diz assim, ó. Agora eu sei. Olha que legal. Vamos lá, meus amores. Podemos. Vamos lá. Podemos, gente. Posso seguir? Vamos lá. Ainda não irei usar o volume 4, não. Só quando a gente terminar o terceiro bimestre é que a gente inicia o volume 4. Joia? Hoje ainda estou na página 38. Olha que legal. Diz assim, agora eu sei. A superfície da Terra é chamada de crosta e é formada por rochas no estado sólido. Olha que legal. Abaixo da crosta encontra-se o manto, constituído de rochas derretidas, e o núcleo, composto de metais também derretidos devido às altas temperaturas. O que mais? Na crosta podemos encontrar três tipos de rocha. Olha bem, a magmática, né, que são as magmáticas, no plural, que é formada a partir do quê? Do magma. Dá um exemplo, basalto. Basalto é um exemplo de rocha magmáticas. Ah, existem também as sedimentares. Isso, formadas pela deposição de sedimentos, ou seja, decomposição, né? Exemplo, arenito. Joia. Metamórficas, e aí? São formadas pela transformação de outras rochas. Exemplos, o mármore. Isso. Aí tem outra análise, né? Outra dicasinha. A análise das rochas pode fornecer informações sobre a história da Terra. Pode ser dos seres humanos e de outros seres vivos. Os fósseis são restos de seres vivos preservados entre as camadas das rochas sedimentares. Olha que legal. E agora vem uma pesquisa onde fala assim, ó, as rochas utilizadas na fabricação de objetos são extraídas de pedreiras por meio de explosões. Com a ajuda de um adulto, pesquisa os impactos ambientais que a exploração das pedreiras pode causar. Gente, presta bem atenção agora. Ainda estou na página 38, ok, turminha? Vamos lá? Seguindo. Vamos lá, meus amores. Isso. Ana Beatriz, o que é isso? Depois você vai lá e vai montar o seu dinossauro, certo? Gente, preste atenção, na página 38, lá embaixo, vocês vão arranjar um espaçozinho e vão escrever. Tia, não dá, então vai no caderno de ciências. Vamos lá. Ó, as pedreiras causam o quê? Meus amores, ó, vocês arranjam um espaçozinho aí. Gente, as pedreiras, elas causam poluição sonora e podem causar danos ambientais, ok? Vamos
Vamos lá. Vamos lá, turminha. Ok? Então, as pedreiras, depois vocês vão pesquisar o que mais causam. Se tiver alguma pedreira, tem alguma pedreira perto da sua casa, geralmente é mais afastado, né? Da cidade. Então, vamos lá. O que é que nós iremos fazer agora? Presta bem atenção, meus amores. Presta bem atenção agora. E Fabiana vai. Que legal. Muito bem, Andressa. É Andressa, não é? Que diz que tem uma pedra, uma rocha, não é isso, Andressa? Muito bem. Joia. Vamos lá, turminha. Ó. Então, o que é que eu quero agora, meus amores? Presta bem atenção. Vamos lá? Tem uma tarefinha que a Fabiana vai para colocar. Tem aí, ó. É, que tal criar seu próprio modelo de fóssil? Siga as instruções. Aí tem aí massa de modelar, tem papel, gesso, tem umas coisas para se fazer aí. Certo? E tem também, deixa eu só botar aqui. Tem também a página 29 de ciências, que é uma experiência também. A gente vai procurar pedras ao redor, como não pode ser na escola, certo? Vocês podem fazer ao redor da sua casa, certo? Vocês vão responder, que a Fabiana vai colocar na agenda, certo? A página 29, presta bem atenção, deixa eu apagar aqui. A gente fazer a nossa agenda, ok, meus amores? Só um minutinho, turminha. Vai lá, copiei isso aqui. Certo? E eu vou fazer a agenda junto com vocês pra gente encerrar a nossa aula. Vamos lá? Fazer nossa agenda rapidinho, certo? Quarto ano faz a agenda. Atenção, pessoal, página 29. Porque a Fabiana passou a página 29. Então faz aí, faz a agenda, certo? Quarto ano, pra gente encerrar a nossa aula de hoje. Ok, meus amores? Vamos lá, deixa a Fabiana tirar foto aqui pra gente poder seguir. Só um minutinho, tá? Beijo no coração, um abraço bem apertado em cada um de vocês. Tia Fabiana tá morrendo de saudade, muita saudade de cada um de vocês, ao coração, ó. Beijo, beijo, meus amores, uma boa tarde, uma boa aula para vocês, tá bom, meus amores? As aulas continuam, tchau, até a nossa próxima aula, turminha, tchau. Quero, se possível, quem puder, eu agradeço que fique com as câmeras ligadas, tá certo? A página só disse que era geografia. Qual foi a última página que a gente parou? Quem lembra? Se 24. 24. Falando sobre 24. O quê? Tá falando foi sobre uma tarefa de casa. É, foi falando sobre como, tipo assim, a encanação, que, tipo assim, vem... Sobre meios de transporte. Sim. É. Meios de transporte. Pronto, vamos lá. Isso mesmo. Então, aqui era assim. Tem uma charge aqui, diz assim, analise a tira a seguir e troque ideias com os colegas sobre o que revelam as imagens, a relação entre os produtos que consumimos diariamente e os meios de transporte. O que pode acontecer quando essa relação é afetada negativamente?
Então, a gente discutiu isso aqui em sala de aula, não foi? Porque a gente necessita dessas pessoas que trabalham com os meios de transporte, porque a gente depende dela para chegar os produtos, né, e mercadorias nos devidos estabelecimentos para que a gente possa adquirir, não é verdade? Então, em 2018, teve a greve dos caminhoneiros e eles estavam lutando para que o preço da gasolina, dos combustíveis, baixasse, né? Que era gasolina e óleo, tá? Então, que provocou uma reação em cadeia, né? Ficou faltando produtos, teve aumento de produtos, né? É, questão de nos hospitais, os remédios também ficou difícil, algumas medicações, tá certo? Então, na tabela abaixo, liste os produtos consumidos com mais frequência pela turma e depois investigue os meios de transporte utilizados para abastecer o mercado consumidor com essas mercadorias. Um exemplo: quem aqui no seu dia a dia não come feijão? Todo mundo come feijão, né? No seu dia a dia, come feijão, né? Se não gosta, pelo menos come duas ou três colheres, negocia, né? Com o pai e com a mãe, porque tem gente que não gosta de comer feijão, mas é necessário porque ele é rico em ferro. E evita que a gente fique dodói, com a imunidade baixa. Então, vamos lá. Então, feijão. Como é que o feijão é transportado? Qual é o meio de transporte do feijão? Vamos lá. Hora de brincar não, Lara. Vamos prestar atenção aqui. 24. Vamos lá, atividade de casa. Página 24. Eu quero todo mundo, agora eu vou fazer a fala de Tiana, eu quero todo mundo sentadinho, nada de pijama, nada em cima da cama, nada em cima do sofá, nada de pijama, porque isso não é hora, já são 3 horas da tarde. Então, assim, é hora de aula, então eu tenho que estar como se estou numa aula. Então, eu tenho que me comportar como tá. Tal, né? Ambiente de aula, a gente está sentado, separa os materiais necessários para a aula, que é o caderno, a agenda, estojo e o livro. E prestar atenção na tia, ok? Cadê o joinha de quem está com a câmera ligada? Cadê o joinha de vocês? Pronto, tranquilo. Vamos lá? O feijão, vocês acham que qual é o meio de transporte do feijão? É o quê? Como é que o qual o meio de transporte? Isso, quem respondeu aí? Caminhão, através do caminhão, né? Vamos lá. E vamos supor a água, como é? Aquelas cidades que sofrem com abastecimento de água, elas são abastecidas através de que caminhão, gente? Que caminhão? Pipa, alguma coisa assim. Isso, caminhões pipa, né? Eles abastecem, as pessoas compram. Alice, vamos prestar atenção na aula, Alice, por favor. Vamos lá? Então, caminhões pipa, eles transportam também o que? A água. Tem cidades que, infelizmente, está sofrendo com abastecimento de água, tá? Diga aí, quem mais achou outra coisa interessante aí? Qual foi a primeira? Qual foi o primeiro caminho? Feijão. Eu coloquei feijão. Eu comecei com feijão. Não. Tia, eu também coloquei carro. Carro pra quê? Tipo assim, quando você compra o carro, como ele chega. Sim, como é o nome do... Alguém sabe como é o nome? Ele vem num caminhão cegonha. Cegonha, tá? Aquele caminhão que vem engavetado, todos os carros. Quem aqui já viu esse tipo de automóvel? Eu. Pronto. Eu. Aí fica os carros um em cima, engavetado, né? Um atrás do outro. Né? Interessante o nome daquele... O nome daquele caminhão, o modelo dele se chama caminhão cegonha. Olha só que interessante. Carro pipa transporta também gasolina, né? Água, tá? Que mais? O que é que vocês colocaram mais? Alguém colocou? Tia, eu coloquei a gasolina, porque as pessoas usam muito, né? Isso. A gasolina é transportada em que meio de transporte? Pelo caminhão também. Pelo caminhão também, o caminhão pipa, né? Muito bem.
Vamos lá, deixa eu ver. Mudança. Mudança. Caminho. É pelo caminho de mudança. Pode ser mudança. Caminhão. Pode ser caminhão de carroceria, que é aqueles que tem... Eita, como eu vou explicar a vocês? Que ele tem como tipo madeira em cima. Ou ele pode ser caminhão baú, né? Que ele é todo fechadinho. Não é verdade? Ô tia, não tem aqueles caminhões que é tipo assim... Aqui é tipo aquelas portas que usam em loja pra fechar. Que eu esqueci o nome. Que é aquelas portas que tem. Que porta usa muito nas lojas. Sim, é. Que é um refrigerante. Aí, que é, geralmente é pra refrigerante, né? Que eles transportam refrigerante que ele abre na lateral, né? Boa pergunta. Só que quando a gente veio pra cá, de mudar pra essa. A gente foi com um caminhão que abre atrás. Esse aí é o caminhão aqui baú. Aqui é a traseira e aqui... É caminhão baú. Esse outro que transporta refrigerante, eu não sei o nome. Então, vamos partir agora para a página 25. Vamos lá, turminha. Página 25. Página 25. Vamos lá? Olha só. Aqui... Tem um título aqui, Saiba Mais. Vamos lá? Saiba Mais. Diz assim. Tem um buraco aqui enorme, olha só. Essa tem uma imagem aqui, tem assim. Buracos no asfalto da rodovia GO-436 em Unaí, Goiás, 2016. Ela foi tirada em 2016. O principal tipo de transporte utilizado no Brasil é o rodoviário. Mesmo assim, as condições de muitas rodovias que ligam áreas rurais a urbanas em diversas unidades da federação são precárias. Responsável pela movimentação de mais de 60% das mercadorias e mais de 90% dos passageiros, o transporte rodoviário enfrenta graves problemas com a baixa qualidade da infraestrutura no Brasil. Apenas 12,4% da malha rodoviária é pavimentada. A maior parte das rodovias pavimentadas é de pista simples, com 92,7%. Além disso, as condições deixam a desejar, segundo a confederação que avalia toda a malha federal pavimentada e os principais trechos estaduais também pavimentados. 61,8% das vias pesquisadas apresentam algum tipo de problema, sendo classificadas como regular, ruim ou péssima. O resultado da combinação entre esses fatores é uma sobrecarga da malha e o agravamento do risco de acidentes. Olha só, gente, quanto problema causa com a falta de manutenção, de falta de qualidade nas rodovias. Olha só como é classificada as nossas rodovias, gente. Olha só, não é nem boa. Ela é regular, ruim ou péssima. Já ela não é nem boa, gente. Ela é ruim, ela é regular, ela é péssima. Olha só que pesquisa interessante. A rua da minha casa, por entanto, ela é rua péssima. Vamos lá. Vamos lá. Minha rua. Vamos fazer juntas aqui essa questão em classe. Vamos fazer a gente juntinhos aqui. Vamos lá. Oi, Alice. A minha rua, daqui do bairro, ela só serve para usar e de carrinho para criança, para ficar passeando. Aí não serve, não pode partir, senão não vai. Não aguenta patins, patinete, bicicleta. Só aguenta carro, de vez em quando, carro de lixo, caminhão, moto. Só aguenta esses quatro. Esses quatro. Então, a minha nem é tão
péssima. Só não sei pra que. No caso aqui, esse relato aqui, turminha, é sobre a questão das, no caso BR, tá certo? As vias principais que cortam o que? Os estados, tá bom? As principais cidades, por exemplo. É a cidade, é a estrada que liga daqui a Campina Grande, um exemplo. Ela é boa. Apesar que teve, não lembro o recorde do ano, teve um problema que teve uma queda de uma... De uma barreira, um trechozinho que é depois do Riachão, já próximo de Campina Grande, bem distante. Teve foi um probleminha. Foi ponte. Quando eu viajei com a minha família, deu pra, a gente passou perto e deu pra ver. Teve um problema lá. Tava bem tudo. Teve um problema. Eu também passei por lá. Teve um problema lá e teve que ficar uma única mão para tanto ir como voltar. Sentido João Pessoa, Campina Grande, sentido João Pessoa, tá? Então vamos lá. Voltando aqui, vamos responder essa questão aqui, essas questões que tem aqui sobre esse texto. Vamos lá? Tô achando vocês tudo borocochô, gente. Hoje ainda é quarta-feira. Amanhã é quinta, que depois é sexta. Vamos embora, minha gente. Você acorda assim, vamos lá, todo mundo. Passeia. Ô, tia. Pra aqui se movimentar. Eu vou, e acordar. Deixa eu vou pro. Eu, tô com pra, sono, eu vou pra eu acordei cedo. Eu vou dar uma passadinha no Keitor. Sabia, tia? Certo, você já falou. Quarta-feira. Vamos lá. De acordo com. Vamos lá, turminha. De acordo com o texto, o transporte rodoviário brasileiro enfrenta graves problemas de infraestrutura. Explique por que esses Eita, fiquei sem voz. Explique por que esses problemas ocorrem. Ele aponta aqui que o transporte rodoviário brasileiro enfrenta graves problemas de infraestrutura. Ele já está dizendo aqui qual é o problema. Mas não é isso que ele está perguntando. Ele está dizendo assim, quais são os problemas? O texto aqui menciona. Qual é o problema? Qual é o problema? Vamos respondendo aí. Os buracos da rua. De acordo com o texto, olha só. Aqui é língua portuguesa. Vamos lá? É história, é geografia, junto com. É de acordo com o texto. Qual é o problema? O grande risco de batidas e o caminhão capotar por conta dos buracos que tem nas ruas, na pista, né? Mas ele aponta aí, vamos lá? Ele diz no texto quais são os problemas, ele pontua mesmo. Ruas buracadas com asfalto ruim. Esse aí é um. Trechos pavimentados são classificados como regular, ruim ou péssimo. Mas tem outro problema aí, não é só esse não. Ele diz outro problema aí, qual é o outro problema? Ele diz aí, gente. E também ela corre o risco de agravamento do risco de acidente. Não é isso não. Ele tá dizendo o qual tia, é o. Ele tá dizendo. A dois eu não entendi. Não, eu estou na 1 ainda. Tô na 1 ainda. Olha só, gente, preste atenção. A maior parte das rodovias pavimentadas é pista simples? Perfeito, Manu. Perfeito, exatamente. Mas ele diz um número, não é? Antes ele não diz um número, Manu. Qual é o número que ele diz? Ele diz um número aí. 92,7%. Antes. Ele diz o seguinte. 12,4. De acordo com o texto, apenas 12,4% das rodovias brasileiras são pavimentadas. E a maior parte delas é de pista simples. Perfeito, Manu. Tá correto. Só acrescenta a numeração, tá certo? A porcentagem. A outra, o outro problema é. Os mesmos trechos pavimentados. Alice, vamos se concentrar aqui, meu amor, na atividade. Eu tô na questão número 1, tá certo? Vamos pra questão número 1. Eu coloquei da número 1.
o produto do cimento não é tão bom. Eu coloquei isso. Não, é de acordo com o texto. Ele não fala isso, não. Ele fala o seguinte, que de acordo com o texto, apenas 12,4% das rodovias brasileiras são pavimentadas e a maior parte delas é de pista simples. Aí, ponto. Mesmo os trechos pavimentados são classificados como regular, ruim ou péssimo. Tá, Manu? Eu vou colocar aqui para vocês, tá? Só um minutinho. Essa questão que Manu colocou aí tá correta, tá certo? Já já no chat para vocês. Ó, a questão número 1, tá certo? A questão de número 1. Gente, olha só. Sempre quando o Tia Beth estiver explicando, não se preocupem que eu vou colocar aqui no chat. É porque eu explico primeiro para depois copiar. Por quê? Se eu colocar aqui no chat, ninguém presta atenção no que eu estou explicando. Aí só faz copiar e não é a intenção. Vocês têm que compreender o que é que estão escrevendo, tá certo? A questão de número 2 diz o seguinte... Quais problemas indicados no texto acontecem por causa das condições precárias das rodovias no Brasil? Aí entra aquela questão, Evelyn, que você mencionou, que achou que era na primeira questão. É nessa segunda aqui, tá certo? Quais problemas indicados no texto acontecem por causa das condições precárias das rodovias no Brasil? Aí o que é? A sobrecarga... Sobrecarga da malha rodoviária. O risco de acidentes. Isso. E o agravamento de acidente. O agravamento do risco de acidente. Tem aí no texto também, tá? Quando alguém mencionou algo aí diferente, o que foi que disse? Que Tia Beth corrigiu? Que aqui ele tá perguntando assim, de acordo com o texto. Quando vem uma questão que diz assim, de acordo com o texto, ela significa que essa informação ela tá no texto, tá certo? Então você vai ter que ler novamente e pegar essa informação aqui do texto. É interpretação de texto, tá certo? Aí a questão de número 2, tá bom? Olha só, a sobrecarga da malha rodoviária e o agravamento do risco de acidente, tá bom? Risco de acidente. Olha só.
Vamos lá. Tia Beth, pode continuar? Tia, espera que eu tô terminando já. Eu já tô terminando um... Tranquilo, gente. Aí ficou a explicação de tia Beth. Tranquilo. Vamos lá? Todo mundo já concluiu? Não, tia, eu tô terminando. Tranquilo. Terminei. Ótimo. Tô esperando só vocês, tá certo? Certo. Quem já terminou, já vai separando sua agenda aí, tá certo? Quem terminou, bota aí a data de hoje. Sabe qual é a data de hoje? 23. Separa aí a agenda de vocês. Dia 23. Não é dia? Dia 23? Isso, 23. Já vai separando aí hoje, é 23. Agenda, geografia, o quê, tia? Vou dizer, calma, tá? Pedi só pra tá. Separar aí pra gente, ver. Tia, na aula de inglês, vai continuar no mesmo link ou vai mandar o link? Não, tia Help vai usar um link pra vocês, tá bom? No grupo, tá certo? Hoje temos 21 alunos. Ana Beatriz, Su, Alice, Su, Andriele, Torre, Ana Beatriz Torre, Clara Rayane. Tia, Andriele. Andriele é França. É Fran, né? É França. É que ela entrou no perfil da irmã dela. Davi, na conta da irmã dela. Davi e Davi Lucas e Davi. Donato, Torre. Tia, pode colocar de novo a resposta da 2 no chat, porque tá, a pessoa fica se confundindo, porque tem muita coisa no chat. Como assim tem muita coisa no chat? Deixa eu olhar aqui no chat. É que tá cheio de gente falando. É, gente, evita de estar escrevendo, porque o pessoal tá escrevendo aqui. Aí fica perdido. Deixa eu colocar aqui. Obrigada, gente. Vou colocar de novo aqui a agenda. Apagou. Moringa!
lá? Olha só, para concluir nossa aula hoje, eu quero todo mundo na página 26. Pronto, página 26, tá? Página 26. A comunicação entre... Licença. Diga. Qual é a página de geografia que eu saí e dei o negócio do pai, do Zé Médio, do meu pai? 26. Tá. A comunicação entre o campo e a cidade. 20 e quanto, tia? 26. Ah, 26. Os meios de comunicação também promovem a interação entre os municípios e as unidades da Federação Brasileira e destas com o mundo. A televisão, por exemplo, além de entretenimento, divulga informações e notícias, o que também é feito por jornais, revistas, internet e rádio. Ô, tia. Oi. Tô na página... Qual é a... Tá, eu ainda... Calma por etapa, gente. Eu pedi para separar a agenda, porque muita gente não está escrevendo o que a gente passa para casa. Aí eu pedi para separar a agenda aí para anotar, tá certo? Mais alguém falta concluir? Eu acabei de terminar. Pronto, ótimo. Vamos lá. Hoje é 23, gente. 23. E a gente tá na página 26, tá certo? Depois tu copia, Evelyn. Vamos aqui para a atividade, para a explicação. Depois tu copia. Depois você fica aqui no chat e copia, tá certo? Vamos lá? Olha só. A comunicação entre o campo e a cidade. Os meios de comunicação também promovem a integração entre os municípios e as unidades da Federação Brasileira e destas com o mundo. A televisão, por exemplo, além de entretenimento, divulga informações e notícias, o que também é feito por jornais, revistas, internet e rádio. Os telefones fixos, os celulares e a internet são utilizados a cada dia com maior frequência, tanto no campo quanto na cidade. Por isso, é possível observar um aumento na instalação de torres de transmissão e recepção, tanto telefônicas quanto televisivas. Aqui há duas imagens, o uso de celular e da internet é cada vez mais comum e permite a constante comunicação entre moradores do campo e da cidade. A atividade de casa, página 26. Então, vocês vão escrever aqui, vão responder essas duas questões aqui, tá certo? Na próxima aula, vamos fazer a nossa correção, tá bom? Aqui segue a nossa agenda. Geografia, página 26. Ok? Então, olha só, turminha. Vocês vão sair daqui, tá certo? E tia Help...